A balada tá na conta da EA Sports. Já falamos ao vivo em definitivo do palco do jogo. A bola já vai rolar. Eu sou Gustavo Villani. Vamos ter o prazer de contar todos os lances para vocês ao lado do grande comentarista Caio Ribeiro. E hoje vamos trazer as emoções do Division Rivals. A expectativa é a melhor possível, Caio. Villani, acho que tem tudo para ser um bom jogo hoje, com os dois lados jogando em direção ao gol. Faltou atenção, perdendo a bola. Time definido, empurrado pela galera, olho na tela. Antony Lopes é o goleiro. Marquinhos é titular com um Koundé no miolo da zaga. E lá na frente, dois jogadores comandando o ataque. Tem cobrança de escanteio. Afasta mal, a bola cruzada, a bola segue viva na área. Não aproveitam a oportunidade. Lopes estava no lance. Olha o gol! Rouba o gol! Pra não perder tempo, placar aberto. Que lance, olha o empate! Opa, tá marcado um pênalti. Que chance pra empatar. Partiu pra bola, pode empatar. Gol! Pênalti bem batido, ele mete no gol. O FIFA informa, a bola volta a rolar e o placar é de 1-1. Segura, procura a jogada. Pra fora! Tentou colocado, passou perto. Que chance, Caio! Tava muito perto do gol, Villani, mas acabou se atrapalhando na hora de finalizar. Cochilou, o cachimbo caiu. Dá até pra rolar a bola. Enfiada perigosa, quero ver! Pressão, recupera a bola no ataque. Lewandowski. Bateu pro gol. Aqui tem goleiro, bela defesa. Se fizer, passa à frente. Lewandowski. Bem, cross, corta o passe. Que metida de bola! Eita, interceptação providencial! Opa, desarmou e agora? Xavi Hernández. Arrisca pro gol. Chute bloqueado. Modric recebe. Voa para fazer a defesa. Foi bonito. Cross, bate, dá na área. Salva em cima da linha. Pega o goleiro. Sensacional. Que tempo de reação, Caio. Ele pega demais, Villani. A bola veio de muito perto. E ele quase não teve tempo de reagir. Levou a melhor, corta o passe, mata o ataque. Avança, conduz, uma boa. Robert Lewandowski. Gol! Lewandowski! 2-1 no placar e a bola volta a rolar. Chega bem na área e corta. A chance! Tiro de meta. Apresenta a bola para ele.
Modric. Xavi. Intercepta na área o passe. E quero ver. Atenção, pode vir o contra-ataque. Deram uma bobeada, perdem a bola no ataque. Harry Kane. Boa chance para empatar. Gol! Tá tudo igual. Eles vêm pro empate. 2 a 2. Que jogo! Puxa o ataque, tem apoio. A defesa recupera, mata o ataque que era bom. Vem subindo o Atlético, tem espaço na ponta. Cruzamento, miolo da área. Perdem a chance, não deu em nada. É falta! Já tem amarelo, pode vir expulsão. Aparece bem a defesa, corta. Escapa da marcação, vai embora. Lewandowski! Salva, recupera a bola no último instante. Bola em profundidade. Eu esperava mais, estava de pé, mas não deu em nada. Pro gol, bateu. Arbitragem confirma, mais um minutinho de acréscimo. Acabou! Vamos nessa! Rola a bola, começa o segundo tempo. Bora, Vilani, tô de olho neles. Vai puxando o ataque. Que chance, Lewandowski. Trava, ainda tem jogo. Divide na própria área. Bola pro Kane. Kane olhou, cruzou na área. Defende o goleiro, fica com a bola. Marcação alta, pressão na saída de bola. Vai carregando, dá para tocar. Desarme na moral, sem cometer o pênalti, que maravilha. Passe errado, lateral marcado. Lewandowski com a bola. Vai sair um empate. Gol! Dobradinha! Dá o doblete pra ele. A dopieta é dele. Tava de olho, deu o bote, interceptou bem o passe. É para desempatar, atenção! Salva o goleiro cara a cara. Defesaça, a bola veio a queima e pegou, tem sobra. O goleiro fica com ela para tranquilizar de vez, Caio. É, tá precisando dar uma respirada, porque a defesa anterior foi espetacular. Conduz bem já no campo inimigo. Olha só o desempate. Agora eles passam à frente no placar.
posse agora é deles. Otavinho. O contra-ataque está desenhado, olha só. Chega bem na área e corta. Otavinho. Avança o Atlético na lateral, aproveita o caminho livre. Que bola para empatar! De novo, 4-4. Que espetáculo, tá tudo igual. Bom corte, eles vinham com um perigo. Recebe Lamela. Lamela desviou nele e saiu. É escanteio. Tava faltando chance para passar à frente no placar, mas tá aí o escanteio. A torcida acordou. Vão encaixando contra-ataque. Perdeu a bola, desperdício contra-ataque. Recebeu o cruzamento, tá marcado. Otávio. Dá o bote, tira a bola. Trim pode partir, tá com espaço. Gol! Pra passar à frente com um a menos. Que coisa! Tá ligado, né, meu filho? Interceptou bem o passe. É pra fazer! Mandou uma chicotada! De voleio! Lindo chute, manda pro fundo do gol! Desarma o perigo na área de defesa. Reta final, a cabeça pensa, a perna não obedece. Faltam 10 minutos para acabar o jogo. Lewandowski, será que dá? E é pênalti! Para colocar fogo no final do jogo. É o pênalti da sobrevivência, finalzinho, partiu! Gol! Frio no lance, ele mete o pênalti no gol! Uma imersão no tempo, parece o FIFA 58, 6-5, placar das antigas! Entramos na reta final, eles vão segurando a vantagem que é de apenas um gol. Metro a metro, ganhando o campo para tentar o empate no final. Bateu, é agora! Ter Stegen tava nela. Interceptado, era bom o lance. Zaha. Reta final do jogo. Tic-tac, tic-tac. O tempo não para, Caioba. Eles vão se segurando à frente, fora de casa. Apita a juíza, confirma o pênalti. O que tá ruim sempre pode piorar. Será que a vantagem sobe para dois no final?
ataque do jeito que a gente gosta. E a juíza apita pela última vez. Quem vibra... Avança, conduz, numa boa. Robert Lewandowski.